Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal Paty Modas. Vem com a Paty que é sucesso. Vem comigo ver as novidades de looks SHEIN 2023. A semana começou com tudo, pessoal. Bora lá! Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, compartilha, comenta para que eu possa trazer mais novidades SHEIN aqui no meu canal. Um super beijo a todos do meu canal Paty Modas, aos meus inscritos que estão chegando agora, os que já estão. Um super beijo, fique aí comigo que vai ter muitas novidades aqui no canal. Até o próximo vídeo e tchau, fui!